Cara, que esse adulto tá muito legal, né? Mas antes da gente tá jogando com ele aqui, eu preciso tá mostrando pra vocês como é que funciona o addon, né, galera? O que vocês precisam tá ativando pra poder tá funcionando, certo? E é isso, galera. Vamos começar aqui. Eu vou tá chegando aqui e criar um novo mundo, ok? E a gente vai tá fazendo o seguinte. A gente tá ativando uma opção específica pra poder o addon tá funcionando, certo? Esse daqui é o nome do addon, certo, galera? Eu encontrei ele aí no YouTube. Eu vou tá deixando os créditos ao criador. E olha só, galera. A gente chega aqui e configura o mundo como a gente quer. Mas aqui nos experimentos a gente precisa ativar aqui esses recursos de criador de férias para poder estar funcionando, certo? E aqui eu vou estar mantendo o inventário. E agora a gente vem aqui e adiciona o addon. Ele é muito fácil, ele tá via Mediafire. O criador foi bem generoso conosco. Mano, esse addon é muito legal. Tem realmente o tornado, ele está destruindo tudo, velho. Antes do tornado começar, meio que soa um alarme, tá bom, galera? E mano, ó, essa parte aqui do addon, ela não vai estar indo de primeira. Então você tem que estar clicando duas vezes, porque meio que parece que tá um erro aqui, um erro que não existe, né? Agora é só a gente tá criando um mundo que eu vou mostrar para vocês como é que funciona. Beleza, o mundo já carregou aqui, mano, e bora lá. Pra gente poder tá tendo tornado aqui no nosso mundo, a gente tem que tá craftando o tornado, mano. A gente tem que tá craftando um tornado, mano. Como assim, craftar um tornado, né, velho? Na vida real, o negócio só acontece naturalmente mesmo, né, velho? Mas aqui no Minecraft a gente tem que tá craftando e eu vou mostrar pra vocês como. A gente vai tá precisando de ferro, redstone aqui, ó. A gente também precisa do bloco de redstone e o pó aqui de redstone também a gente vai tá precisando. Carvão a gente precisa. E uma coisa de tempo a gente poder tá conseguindo craftar, certo, galera? A gente chega aqui na Crafting Table e a gente vai estar colocando o carvão aqui desse lado. A gente pega aqui ferro, né? E vai passando aqui dos lados. E agora aqui no meio a gente adiciona o pó de redstone que a gente já vai estar conseguindo craftar aqui, cara. Olha que legal, mano. Mas eu não vou estar craftando só um não, galera. Pra poder esse tornado ficar mais fera ainda, eu vou estar craftando dois e vou estar colocando dois tornados no mundo, mano. Vai ficar muito legal, tá bom? Ah, Alex, e agora? Como é que a gente faz pra surgir o tornado, galera? É bem fácil mesmo, velho. Eu tenho até pena desses villagers que estão aqui, porque isso daqui vai ser tudo destruído, velho. Se eu fosse eles, eu caía fora daqui, mas como eles não sabem, eu não sei se eles escutam muito bem. Vai meio que soar um alarme aqui, galera. Um alarme bem forte, como vocês viram no início do vídeo. E, cara, eu tenho até pena, mano. Se desse pra eu avisar, eu avisava, galera. Mas não dá, mano. Eles não vão me escutar. A única coisa que eles vão falar é... Mas... Vamos chegar aqui em cima, ó. Já até escolhi o lugar onde eu vou coisar aqui o tornado. Ô, galera, me desculpa por isso, mas é só um addon, tá bom? E, olha só. A gente precisa aqui do bloco de redstone. Eu tinha até esquecido desse bloco já. A gente pega ele, coloca aqui. Como eu vou estar spawnando dois tornados, a gente coloca aqui, certo? E pronto. Um tornado aqui e outro tornado aqui, galera. E começou, cara. Começou, mano. Meu Deus do céu, velho. E, véi, realmente vai dar uma travada, tá bom, galera? Porque é muito pesado. Pra meio que ficar mais uma tensão, melhor eu vou estar colocando aqui. É uma tempestade, tá bom? Porque parece que o addon, ele não começa a chuva automaticamente. Olha só, galera. Meu Deus do céu, cara. Mano do céu, véi. Aí os blocos, eles ficam aqui flutuando, mano. Como se nada tivesse... Olha, mano, eles sobem, ó. Rapaz, será que os villagers já estão começando a correr, velho? Corram, cara, corram, mano. Olha lá onde eles estão lá. O carinha tá começando a correr. Ah, já sei, galera. Uma maneira de eu fazer com que eles entrem nas suas casas é pegar o sino, velho. Cadê o sino, cara? Vai. É, o ponto. Eles estão entrando ali na casa deles ali, tá bom, galera? Vai, vai. Eu nem tinha pensado nisso, eu pensei agora, velho. Prontinho, mano, acho que já estão todos nas suas casas, né, velho? Olha só, daqui a pouco vai suar o terceiro alarme, tá bom? Já foram dois e já era pro tornado tá aqui chegando, olha. Deu um ralho aqui do meu lado. Mano, esse addon, ele é muito tenso, mano. Eu vou deixar a chuva aqui no limpo. É pra gente poder estar conseguindo ver o tornado melhor, tá bom? Uma dica que o criador dá é que a gente coloque a nossa paradinha aqui, que eu esqueci o nome, ó. Ele pede pra que a gente ter uma experiência melhor com o tornado, a gente coloque a distância de renderização no máximo aqui. Mas eu não vou estar fazendo isso, porque como eu tô gravando, vai travar bastante. E eu não quero perder essa gravação, né, galera? Olha só, meu Minecraft já tá travando, velho. Já tá travando porque o addon é realmente muito pesado. Tem um tornado vindo aí, tá bom, galera? Olha só, o terceiro alarme já, ó. Meu Deus do céu, galera. Não vai dar o que preste aqui, certo? Já tô logo avisando. Já tô logo avisando. No mundo inteiro do Minecraft tá dando esse alarme aqui, tá bom? Caraca, galera, que tensão, mano, que tá dando aqui. Cara, eu quero ver logo esse tornado. Ele vai passar destruindo é tudo, velho. Mas, galera, o criador, ele fala pra gente colocar a distância em tal, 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 né? Eu vou tá fazendo isso, tá bom? É só não me mexer muito, porque eu quero tá vendo o tornado e quero mostrar pra vocês o tornado de longe, né? Então, eu chego aqui. Vamos aumentar em tudo, cara. Meu Minecraft vai travar. O FPS vai começar a cair na gravação pra vocês, tá bom? Espero que vocês não liguem. E pronto, eu vou ficar mirado pra cá. Olha!
Galera, mano, tá chegando, velho. Vocês estão escutando? Tá chegando já. Deixa eu tirar a chuva pra gente poder conseguir ver melhor. Meu Deus, galera, já tá chegando o tornado já, velho. O quinto alarme, se eu não me engano, já, cara. Significa que tá chegando perto. Olha ele lá! Vocês viram? Já tá chegando, galera. Olha lá, ó. Tá vendo? É aquele lá, tá bom, galera? Mas como eu coloquei dois tornados no meu mundo, tem dois. Aquele dali é o primeiro que eu vi. Tá sendo tudo sugado, galera. Mano, ele vai destruir tudo que vocês estão vendo aqui agora. Aquilo dali não vai existir mais, mano, daqui a pouco. Será que eu consigo ir lá pra aquele lado pra gente ver? Pra gente tá vendo o que é que acontece, cara. Mano, bora ver cá. Porque com certeza deve estar tudo destruído, galera. Tudo destruído mesmo, velho. Ele realmente dá essa demorada, tá bom? Pra tá destruindo as coisas. E é isso, galera. O Adam tá na V1 ainda. Eu tenho certeza que na V2 o Adam vai vir muito mais esfera, deixando o mundo inteiro do Minecraft com várias tempestades, tá bom? Quando eu vi esse Adam, eu pensei logo, caraca, o pessoal vai curtir bastante, realmente, eu espero que vocês curtam, viu, velho? Já começou a chover, isso daqui não foi eu que adicionei, começou a chover mesmo, isso daqui é chuva do Adam, tá vendo? A chuva é até um pouco diferente, é mais azul. Olha aqui, ó, galera, ó a destruição aqui, ó, tá destruindo bem devagar, mano, o tornado tá saindo daqui, velho. Meu amigo do céu, deixa eu vir pra cá. Corre, mano, deixa eu correr. Olha, vocês viram que eu tava lá desse lado cá. Então, a distância aqui, mano, que a gente tá conseguindo ver isso, meu amigo do céu, mano, tá muito longe, velho. Eu realmente tava muito longe, galera, pra vocês verem, mano, como essa renderização de distância ajuda a gente bastante, velho. Eu vou até tentar subir um pouquinho cá em cima, nessas nuvens aqui do tornado. Galera, vocês estão vendo que ele tá ali meio que se transformando ainda, né, velho? Meu amigo! Do céu, cara, olha isso. O tornado, ele tá subindo até cá em cima, velho. Meu Deus do céu, galera. Ó, começou até a chover de novo. Mas, galera, eu vou tá deixando esse vídeo por aqui, tá bom? Eu vou tá deixando o link desse addon na descrição. Você está jogando, comenta o que vocês acharam e comenta aí se você vai jogar com esse addon, tá bom, galera? E ó, já vou logo avisando, construa uma casa de bedrock pra se proteger. Olha o esqueleto sendo arrastado, velho. Mano, os mobs tudo sendo arrastado, cara. Meu Deus, cara. E eu achando que isso não era possível, eu não tinha visto isso no vídeo do cara, velho. Bem quando eu tava finalizando o vídeo, velho. Olha, galera, tudo destruído aqui, cara. Meu Deus do céu, mano. Mas, galera, esse aqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal. E é isso, galera. Falou, até o próximo vídeo. Fui!